Nazywam się Monika Pundyk. Jestem z Polski, mam 32 lata. Szamem Monika Pundyk, Sody Polonia. Sou professora de dança contemporânea, bailarina. Apaixonei-me por homem português, então amor. Amor para Portugal e amor para português. No início gostei mais do que agora. Agora é frio. Não, é muito umidade e sinto muito em casa e tudo assim. Mas estou bem, estou bem. Estou a trabalhar. Sim, estou a dar aulas, tenho aulas de português, então ainda estou a aprender língua. Passo tempo na praia, no verão. Sim, gosto de viajar, visitar. Não. Eu comecei a dançar muito tarde, quando acabei a escola secundária. Sim. Mas evoluí muito rápido, tinha muito bons mestres de professores, por isso... No último ano trabalhei dança na companhia de dança da Aveiro. Agora faz-me falta um bocadinho, sim, como ser bailarina e criar as minhas coisas. Mas já tenho na cabeça um solo para criar e mostrar. Gosto mais solo. Solo, gosto de sol, gosto de nadar, sim. Cześć, do widzenia i do zobaczenia. Oh my god, so difficult. Papa. I love Porto. I love Porto.